De quem é essa casa? É a antiga casa dos Mayfair. E o que mais você sabe sobre ela? Assassinatos, desaparecimentos, mas na verdade, aquela casa é famosa por suas bruxas. Desculpa, o quê? Me fale sobre Daniel Lemley, que a morte dele não tem nada a ver comigo. Mas você tava lá? Eu não consigo entender o que tá acontecendo comigo. A Talamasca existe pra documentar e investigar o inexplicável. Eu tava coletando informações sobre você. Seus poderes são mais fortes que tudo que já senti. Todos da família Mayfair têm poderes? Existe uma coisa, um ser. Ele tá ligado à sua família. Ele pode assumir várias formas. A Ellie tinha medo que ele pudesse começar a visitar você. O diabo vem de muitas formas. Charlotte. Redimi sua alma do mal, senhor. Use os poderes que você tem. Tem medo dele? E não deveria ter? Ele serve a você e não o contrário. Você sabe que é especial, não sabe? Sente isso?